tire assim, tu ama, pô. Tá vendo? Do da onde, bebê? Tu ama, guarda de dentro, aqui, ó. Âmago é dentro. Aqui, aqui. Aqui, ó. Aqui. Aqui é o âmago. Borboletinha, tá na cozinha, você. Mais alto. Ó, palmas pra vocês! Ei, sabe que eu me lembrei, bebequinho? Uma amiga minha que gosta de chocolate. Amiga? É. Qual que é aquele bichinho que não pode ver um doce que ele vai em cima? Que bichinho é? Bichinho. Quem? Ai, é que a mãe sabe. Ela falou que é a formiga. Ai, a formiguinha. Formiguinha. Você quer me ajudar a cantar? Eu canto com você também. Então vamos lá. Dança o quê? Não parar. Gente, para! Não, não é isso. Ela